on that beat. Let's go. No masterpiece. Hey. 10 bad bitches and they after me. Bad. One bad bitch look like a masterpiece. Looking for a dunk like an athlete. Ice chain, peeled water. Ice. You got the cab, but can't afford them. Cash. You got the bad, but can't afford them. Give me the beat, I ride it like a jet ski. Hey. So many bad bitches, they harassing me. Bad. They like me cause I rap and be with the athletes. Stop asking me, I know they mad at me. Nah. Hop in the coupe, then I slide like it's Vaseline. West Coast 6, 4 jump like a trampoline. Six, take a brick out, put it on the triple beam. Break. I'm not from Canada, but I feel a lot of teams. Só nós sabemos tudo o que já aconteceu nesse caminho. Quase 6 anos juntos, com tantas fases, tantas histórias, tantos momentos, com a sensação de que foi uma vida inteira. Nos conhecemos na empresa e logo no primeiro dia ouvi muitos elogios direcionados a você. Sempre mencionado como um rapaz cortês, exemplar, tranquilo. Daí surgiram os gostos em comum. São Paulino, fã de Engenheiros do Havaí e que assistia séries que eu amo. Esquece. Tá na elite. É elite. Top. Even on your darkest days, you know that I will never change. Oh, I will love you the same. É difícil encontrar palavras que possam transcrever a minha emoção nesse exato momento. No dia mais feliz da minha vida. Feliz por estar casando com a minha melhor amiga. Feliz por estar casando com você. Mas eu tirei a sorte grande quando eu te conheci. Sorte de estar casando hoje com meu melhor amigo. Você é meu melhor amigo, cara. E o principal, agora vocês têm mais do que uma casa para morar, vocês têm um no outro uma casa. Então, onde vocês dois estiverem juntos, é uma casa. Qualquer lugar do mundo que vocês forem juntos, se vocês olharem um para o outro, tiver com a mão assim, e tiver, sabe, com o coração entrelaçado, é a casa de vocês. Vocês são a casa um do outro agora. Te amo, Bárbara, e pelo resto da minha vida prometo te amar, te respeitar, estar do seu lado nos bons e maus momentos. Você me traz alegria como um gol de chaleira no fim do segundo tempo da prorrogação. Você também me traz o nervoso de uma falta não marcada. Mas é como o Barolo diz, não quero ter razão. Quero ser campeão. E aqui não é vai São Paulo, é vamos São Paulo. Eu não quero ter razão. Quero ser campeão.